Salve família Selfie, sou mais um videozão top pra vocês, diretamente aqui do nosso porto de Manaus, Amazonas. E é isso galerinha, esse aqui é um período da cheia e o porto fica mais acessível aí a todos, pra quem embarca e desembarca aí pros municípios e também pra quem embarca mercadorias aí pros seus familiares aí nos municípios ou pra quem compra mercadoria que vem aí dos municípios. E é isso família. Pra você que tá chegando agora ao canal, se inscreva no canal, ative o sininho para receber todas as nossas notificações, compartilhe e comente nossos vídeos e ajude o nosso pequenino canal a crescer. E é isso família, vem comigo a bordo. Vou mostrar agora pra vocês como é o porto aqui cheio de Manaus, Amazonas. E é isso família, vem comigo. E é isso galerinha. Estamos aqui numa balsa que serve para ancoramento de barcos e lanches aí para o embarque e desembarque de pessoas, de mercadorias que saem para os municípios, para as cidades. E é isso família. Aí de mercadoria e pessoas. O movimento aqui é grande quando o período é da cheia, galerinha. Embarque e desembarque aí de mercadorias, de gente. Vai, filma ali, ó. Arempão ali, ó. É batalha, é batalha. É batalha, mano. Aí é batalha aqui. Aqui é a batalha do porto. Agulho doido aqui. Cidadão ali já quer comprar a câmera. Mas não está vendida, a venda. Vendida não, a venda, né, galera? Vamos aí consertar o português. Aqui é outra balsa, galera, para embarque e desembarque de mercadorias. O barco lotado aí, de gente de mercadoria, sai pro município. Aqui onde chegam as mercadorias, mais barco aqui, família. Olha o movimento desse barco. Só de olhar já dá tonteira. Tá lotado, mercadoria. É isso, caminho. A balsa aqui também tá. Bastante mercadoria.
E é isso, família. Eu vou ficando por aqui. Mais um videozão top pra vocês. Um forte abraço, um beijo no coração de cada um de vocês. Fui!